tudo bem com vocês? Espero muito, muito que sim. Hoje eu trouxe esse vídeo aqui porque sempre estou gravando pra vocês limpando a casa e essas coisas, vida de dona de casa mesmo. E nada mais, nada menos melhor que trazer um vídeo pra vocês também de cuidados, tá? Porque dona de casa também se cuida, tem que se cuidar. Nem se você não gosta de passar esmalte, faça uma base, hidrata o cabelo, que você vai se sentir muito, muito bem. O autoestima fica lá em cima, é ótimo, você se sente mais bonita, sabe? Mas é mais bonita assim, mais cuidada também. Enfim, gente, ai, coceirinha gostosa. Eu acabei de tomar uma chuvinha porque começou a chover, como vocês podem ver, não sei se vocês estão ouvindo, começou a chover agora. E tinha umas roupas lá pra recolher no varal e eu fui correndo. Vocês sabem como que é, né? E bora então pra esse vídeo, né? Pra vocês verem, ó, como é que tá a situação do meu cabelo. Olha só. As minhas unhas eu vou tentar fazer também. O Marcelo vem hoje em casa. Enfim, gente, ó, a situação. Eu vou começar os cuidados pelo meu cabelo, tá? Porque deixa agindo por um tempo e logo depois eu começo a fazer outras coisas. Eu vou deixar agindo no meu couro cabeludo óleo de rícino. Esse daqui é laxante, tá? Ele é 100% óleo de rícino. E se caso você tenha alguma dúvida sobre óleo de rícino versus lactante, eu falei pra vocês em um vídeo de Projeto Pocahontas, acho que foi o segundo. Dá uma olhadinha lá que eu vou tirar sua dúvida por lá, tá? Esse daqui é o óleo de rícino próprio pra cabelo, mas eu acho que ele não é 100% óleo de rícino. Ele é bem molinho, por isso que eu dou uma misturada com esse daqui, que ele é mais grossinho, fica mais fácil de espalhar. Eu vou colocar aqui uma quantidade boa pra passar no meu cabelo. Vou deixar agir por uma hora e meia. Vou deixar por menos tempo hoje, porque logo, logo o Marcelo tá aí. Ele vai me ver com o cabelo todo encebadinho, né? Eu tô olhando pro espelho, tá, gente? Ele é bem mais grossinho. Passar em toda a minha raiz, massageando, tá? No meu couro cabeludo. E vou deixar de por uma hora e meia, tá? Faz uma hora que eu estou com óleo de rícino no meu couro cabeludo. E enquanto vou tirando o esmalte das minhas unhas, eu vou deixar agindo no meu cabelo um pré-shampoo, tá? Eu usei todos os meus cremes hidratantes nesse pré-shampoo e eu vou passar agora. E eu vou mostrar pra vocês como eu fiz, tá, esse meu pré-shampoo. Eu coloquei mel, era pra ter sido só uma colherzinha, gente, de mel, mas aconteceu um imprevisto. Vocês vão ver aí, tá? Enquanto eu vou passando esse produto aqui no meu cabelo, né, que é o pré-shampoo. Ai, meu Deus do céu.
Mas tá bom, o mel é ótimo, é muito bom pro cabelo, então não vai fazer mal, mas... Nossa! Vocês viram a lameirinha que eu fiz? Pois é, eu usei todos os meus cremes, usei até os que não são liberados, porque eu vou usar shampoo com sulfato, tá? E sulfato tem a tendência de ressecar o cabelo. E esse pré-shampoo aqui vai ajudar, assim, a proteger, sabe? O comprimento, as pontas, o cabelo, enfim... Eu não usei todos os cremes hidratantes, tá? Um deles eu deixei pra fazer a hidratação, que é o do kit que eu recebi. E se caso vocês tiverem interesse, que eu sei que eu acho que algumas pessoas vão ter interesse de adquirir esses produtos, eu vou deixar aqui embaixo na descrição do vídeo os contatos, tá? Da revendedora desses produtos, que é de Jaborandi, gente. Eu estou amando, é sério. Já é a segunda vez que eu vou usar. E... é sério, dá um resultado muito, muito bom pro cabelo. Agora vai ser só vocês vendo todos os meus cuidadinhos com o cabelo, com as unhas e com a pele também, se der tudo certo. Gente, fiz as minhas unhas, eu não resisti, acabei fazendo antes de lavar o cabelo porque a Alice estava dormindo, então aproveitei. Não secou totalmente, mas deu uma secadinha. Eu vou lavar meu cabelo agora. Estou com sacola porque eu estou me sentindo assim muito... tô cheirando muito mel. Eu tô muito adoçada. Meu Deus do céu, eu tô cheirando mel mesmo, literalmente. E eu vou usar esse kitzinho aqui que eu mostrei pra vocês, gente, que eu me apaixonei, é sério. Me apaixonei muito, é sério, gente, vou usar ele de novo. Eu acho que eu vou usar ele em todas as lavagens, porque eu amei, de verdade. O contato da revendedora está aqui embaixo na descrição do vídeo, tá? Esse daqui é o de Jaborandi Antiqueda, ele combate a caspa e a seborreia, ele auxilia no crescimento também. E se caso você quiser saber um pouquinho mais sobre ele, já fiz um vídeo recentemente, tá? E é da marca Naturium. Mas ele é muito, muito bom, muito cheirosinho também. Mas antes disso, como meu cabelo está com óleo de rícino, eu vou usar esse shampoo aqui da Pantene, tá? Porque eu estou morrendo de medo que acabe o meu shampoozinho. Porque eu gostei muito, é sério. Quando eu gosto de alguma coisa, eu uso, mas eu uso assim bem pouquinho mesmo, medo que acabe. E eu vou usar esse daqui da Pantene, que é um pré-shampoo. Ele limpa bem o cabelo antes do próximo shampoo, tá? Que vai ser aquele ali. E depois eu vou hidratar meu cabelo aqui com vocês. E repassar, né? Enxaguar e usar o condicionador. Bora lá, gente. Que eu acho que nesse vídeo eu já falei muito, né? Oh,
que terminei de secar meu cabelo, não sabia o quanto era demorado secar. Faz muito tempo que eu não seco meu cabelo. Meu Deus do céu! Eu só sequei mesmo porque já está bem tarde e está frio e eu estou de TPM, tá? Então eu preferi secar do que dormir com o cabelo molhado. E, gente, meu cabelo tá super escorrido. Só sequei, sério, gente. Sequei daquele jeito assim que vocês viram. Olha o efeito que esses produtos de cabelo que eu estou usando está dando no meu cabelo. Olha esse brilho. Não sei se vocês conseguem notar esse brilho. Meu cabelo tá muito, muito liso. Muito liso. Muito liso mesmo. Não tô acreditando. Olha. De brilho. Muito brilho. Tá muito brilhoso. Eu vou tentar mostrar assim. Eu tenho pouco cabelo em questão assim de quantidade. Eu estava sentindo um pouco de saudade do volume que meu cabelo tinha antes de usar a Enê, tá, gente? Olha. Até as pontinhas, ó. Bem brilhoso. Agora, pra finalizar, eu vou usar um olhinho. Esse vídeo foi mais pra mostrar pra vocês todos os cuidados que eu tenho com o meu cabelo em todas as lavagens, tá? Só dessa vez mesmo que eu resolvi misturar todos os meus cremes de cabelo pra fazer o pré-shampoo, tá? Mas eu faço pré-shampoo bem normalzão mesmo, às vezes só com o creme mesmo, não uso o mel, mas enfim, hoje foi bem mais completão. Vou usar esse óleo aqui pra finalizar. Meu cabelo tá chapado. Meu Deus. Finalizar ele com esse olhinho. Esse óleo é muito cheiroso, tem cheiro de flores. Esse é o resultado de todos os cuidados que eu estou tendo e também do kit que eu mostrei pra vocês, tá? Que é esse novo kit que eu estou usando. Foi esse o vídeo, tá, gente? Espero muito que vocês tenham gostado mesmo de coração desse vídeo, tá? Hoje meu cabelo se superou. Ele tá num dia que ele tá muito bonito, sério. Ai, me dá, não quero nem dormir pra não estragar esse cabelo aqui. Bom, é isso. Um beijo pra vocês. Todas as minhas redes sociais e o contato da revendedora está aqui embaixo na descrição do vídeo, tá? Um beijo e até mais. Ah, gente, também tá rolando um sorteio lá no meu Instagram, tá? Não vão perder essa. Tchau.